14 horas e 6 minutos dessa segunda-feira, dia 15 de julho de 2019, começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também a medicina tibetana e a orvédica, a, e liga tudo isso à física quântica, à medicina quântica, à medicina energética. Entendemos aqui que qualidade de vida, bem-estar e saúde sempre são sinônimos e a gente acredita piamente nisso que a medicina ancestral, a medicina tibetana, a medicina chinesa e a medicina ayurvédica farão parte do futuro, do presente e do futuro. Para quem está sintonizando pela primeira vez, meu nome é João Carlos Baldan, sou formado em acupuntura pela ABA, Associação Brasileira de Acupuntura, desde 2000. Ali na ABA eu fui professor do curso regular de formação em acupuntura e também diretor da entidade. Tenho título de especialista em psicopatologia pelo Instituto de Psiquiatria da Universidade de São Paulo, a USP, o Hospital das Clínicas aqui em São Paulo, desde 2005. Fiz pós-graduação em acupuntura e ciências clássicas chinesas pelo Instituto Brasileiro de Acupuntura e Homeopatia, o Ibrau, e a faculdade Dr. Leão Sampaio. Tenho participado de diversas palestras e cursos sobre florais, medicina quântica, Fiz pós-graduação em Física Quântica e Biorressonância Aplicada à Saúde e também em Física Quântica e Medicina Energética promovido pelo Instituto Bem e pela Nova Ciência, que aliás vai começar um curso agora em setembro. Nós vamos hoje ter uma pauta muito especial. Hoje nós vamos falar sobre biorressonância, como é que a medicina utiliza biorressonância para fazer tanto diagnóstico como para terapia. Vamos falar um pouco de Bidorte e de radiestesia médica. E também de um assunto que me chama muito a atenção, que é a energia escalar. Tudo isso porque o programa Salutes é um programa em ressonância com a própria vida. Muito bem, a pauta do programa de hoje é a biorressonância da radiestesia médica. Teremos, temos o prazer de receber uma autoridade no assunto que é o doutor Nelson Pires Modesto. Ele é médico formado há mais de 50 anos pela melhor escola de medicina do Brasil, a Escola Paulista de Medicina, a Unifesp. É a melhor escola de medicina do Brasil, a USP, que me desculpe. Quais são os motivos disso? Meu filho se formou lá. E o Dr. Nelson se formou lá, então é a melhor escola e ponto. Não tem discussão. Dr. Modesto é doutor em medicina pela Unicamp, a segunda, não, segunda ou terceira, estão brigando com a USP ali. Pela Unicamp, em 1976. Professor da Faculdade de Licenças Médicas da Unicamp entre 68 e 1980. Chefe da Clínica Médica da Unicamp de 70 a 78. Coordenador da disciplina de Oncologia do Hospital da PUC, Campinas criador e coordenador do serviço de oncologia do Hospital Universitário da Medicina PUC Campinas, médico vice-diretor do Hospital Real Sociedade Portuguesa de Beneficência de Campinas por 10 anos. Criou e coordenou o serviço de ambulatório de oncologia no serviço de home care do Hospital Beneficência Portuguesa, onde trabalhou por 32 anos. A especialidade em clínica médica e cardiologia, medicina ortomolecular desde 1990 especialidade em bioressonância atua na área de medicina integrativa, bi digital, o ring test, o BIDORT, e desenvolve a aplicação da radiestesia na medicina, radiestesia médica. É um prazer muito, muito prazer. grande receber o doutor Nelson Modesto. Seja muito bem-vindo aos saludos. É um prazer recebê-lo. É um prazer poder estar aqui e poder contribuir com a evolução da medicina brasileira. Pois é, doutor. É exatamente uma das questões importantes que a gente sempre fala aqui no nosso programa. Os médicos normalmente vão para a área da física quântica, e trouxemos aqui vários, entre outros, Dabi Rodrigues, lá de, de Brasília, e outros, e outros, e outros. Eles saem daquela formação acadêmica restrita e, e newtoniana, cartesiana, e vão para uma, uma coisa mais aberta depois de passar. Por momentos difíceis na família, ou com ele próprio ou com algum familiar doente. Como é que o senhor abriu sua cabeça para a medicina quântica, doutor? Ah, na realidade, é, eu sempre escutei os meus pacientes. E, há, vamos dizer, há uns 40 anos atrás, sempre atendendo os pacientes, eu escutava falar em fitoterapia. Olha, eu fiz uso daquela erva, eu melhorei. Eu não conhecia nada do assunto. Falei, caramba. O que que é? Aí eu comecei a estudar sozinho sobre fitoterapia. Uhum. Comecei a estudar sozinho. Nesse interim, eu tenho um primo que é José de Felipe Júnior, que é um dos primeiros ortomoleculares que estiveram, que ainda está atuando aqui em São Paulo. E José de Felipe falou: Modesto, eu preciso te passar o orto molecular, que é muito importante você começar. Eu comecei o horto molecular há uns 35 anos atrás, com o meu primo, José de Felipe Júnior. Uhum. E aí eu comecei a ver uma outra medicina que os pacientes melhoravam muito. Aí eu comecei, então, cada vez mais, procurar. Qualquer outras terapêuticas que poderiam fazer com que eu aprofundasse mais na área. E aí eu entrei, aprendi toxicologia, eu aprendi a, a também. Eu cheguei, inclusive, o meu último curso que eu fiz foi de acupuntura. Entendeu? Interessante, muito entendeu? bom. Então, eu hoje faço várias armas, uso é, como método terapêutico. Mas. Foi na bioresonância que a partir de 2003 que eu fiz um primeiro curso de, na área mostrando o bidort e a partir daí eu comecei a desenvolver cada vez mais o bidort. Infelizmente eu comecei a desenvolver muita tendinite porque eu fazia muito o teste e utilizava não uma pessoa só. Como que seria o certo, porque aí você não precisa fazer tanto. Eu usava o paciente, e o paciente faz força demais. Então, no teste, eu comecei a dar tendinite. Tendinite, sim, eu falei, bom, eu não vou poder fazer isso. Aí, como eu mexia com radiestesia desde criança, que eu ganhei um pêndulo, eu comecei a falei, não, mas pera um pouco, é a mesma coisa as coisas. Dá para se mutar. Tá? E aí, eu comecei a fazer a bioresonância com um pêndulo. Mas eu não fiquei satisfeito. Aí eu vi um aeromíter e falei, não, mas daria para modificar esse aeromítero e ficar melhor. Aí eu desenvolvi o meu aparelho, que é um sinalizador que faz o diagnóstico direto, rapidamente. O é um, é um é um pêndulo, na verdade, é uma varinha que a gente utiliza cotidianamente no nosso consultório. Tem um médico aqui, como o Dr. Nelson Modesto, atuando, falando da importância e da veracidade desse sistema, Seguramente é muito importante, não só para o programa, para todos os nossos colegas que trabalham com essa medicina ortobiomolecular. A gente faz uma avaliação com a Uramiter. Então, quer dizer que o senhor, na verdade, eu vi os seus filmes, o senhor me encaminhou ontem, no final do dia, eu acabei vendo ontem à noite. Quer dizer, o senhor desenvolveu um aparelho que faz uma medição e é em. O senhor falou em cinco minutos, dá para fazer ah, um... Dá perfeitamente, porque é, ele, ele tem uma facilidade rápida e eu desenvolvi esse método é, de exame clínico, então permite em pouco tempo você ter uma certeza de uma série de coisas que depois você com determinadas lâminas eu tenho também mostro, mostro para você com o que é que eu desenvolvi porque tudo que eu fiz eu fui desenvolvendo e fui checando então hoje eu tenho lâminas para fazer diagnósticos e avaliar inclusive o estado clínico do paciente Hoje, o que eu me especializei utilizando a bioressonância é fazer o seguinte: quando o indivíduo vem doente, eu trato a doença, mas não paro aí. Eu convenço a tornar o um indivíduo saudável. E isto a medicina não ensina. É isso que a gente trabalha, a gente normalmente fala que a diferença entre nós e é a medicina alopática ocidental que é muito importante na retirada do sintoma, nas crises agudas, absolutamente é, é, imbatível, né? mas a gente trata paciente, não patologias. O senhor, no caso, trata tanto as patologias quanto a, o, o paciente como um todo. Né, Perfeitamente, trata o paciente como um todo. Eu, eu, eu soube, eu via nas suas entrevistas, que quando surgiu a radiestesia, e a medicina começou a utilizar a radiestesia como um método de avaliação de trabalho, inclusive, houve muita resistência, né, doutor? Sim, é, nos Estados Unidos é, eu não sei se se eu não me engano por volta de 1928 um grupo médico começou a utilizar a radiestesia para o é, poder fazer essa avaliação, porque a radiestesia trabalha com a energia do corpo, então você tem a coisa na hora, na as horas. informações. Uhum. E esse grupo ele foi crescendo, só que Começou a ter uma resistência dos médicos que não aceitavam e que faziam a medicina tradicional. A pressão foi tão grande que a própria Associação Americana de Medicina chamou cada médico e falou: ou você faz a medicina, ou se fizer a radiestesia, tá nós, fora. nós caçamos a você possibilidade é. do seu serenity. Então, todos voltaram para serem médico E com isso morreu a radiestesia, depois de 10 anos que estavam já fazendo isso. É um absurdo, né? E 10 anos e com sucesso. né com Porque sucesso ninguém está falando de, de algo que... Né? Olha, eu queria dar essa informação para você. Na Inglaterra, eu estou falando que é um país desenvolvido, na Inglaterra existe a chamada medicina psiónica. Quem criou a medicina foi um médico que, por sinal, um médico da elite. Ele é um ser. Jorge Valense. Em 1965, ele criou a especialidade de medicina psionica, que faz todo o exame do paciente com pêndulo. Faz um rastreamento completo. Ele usa como terapia a fitoterapia, a antroposofia e a homeopatia. Como método terapêutico. Mas para diagnóstico, ele usa a bioressonância na forma de radiestesia com pêndulo. O senhor sabe tanto quanto eu, aliás, sabe mais do que eu, de que também você pode testar os, os, os tratamentos. Né? Você pode testar uma medicação homeopática, antroposófica, frequencial, alopática. Sim, sim, tudo, todas né? elas podem ser checadas. Testadas, né? E testada perfeitamente. É, nós temos. É, nós desenvolvemos felizmente uma forma de diagnóstico e terapêutica do qual entra fitoterapia ortomolecular quando eu preciso de mais armas entra acupuntura principalmente eu uso Yamamoto e uso uma outra coisa que poucos utilizam Chikung interessante com chikun eu utilizo como uma forma de ampliar a energia da das agulhas eu meço sempre o campo energético através do meu aparelho então meu aparelho gira horário toda vez que você tem uma carga positiva e anti-horário quando a carga não é positiva então eu medindo a carga por exemplo de um medicamento ou da água que está aí do seu lado eu meço a, a água você veja o seguinte, você fica sabendo se essa água permite. É não, não, tudo bem essa é sua, a minha está ah, aqui. Não. Então, eu vou fazer o exame só para poder. Vamos mostrar. fazer a ver a diferença. Eu sei que eu não posso sair do foco lá, mas olha aqui, veja isso. Isso é que vai dar para mim. Isso deve, mostra só a resposta disso. Olha aqui, é uma água positiva. positiva. Porque ela É horária. Vamos ver. Sentido horário. para eles poderem ver lá. Olha só, até onde que vai o campo da água. Vamos ver. Eu estou afastando. Aqui. Olha, olha só o campo aqui. da água vai a essa distância é. que não dá nem Se eu ver afastar o mais, dia. olha o que acontece ali. Para, anula. Não, giro o contrário. Gira o contrário. Porque eu saio fora do campo da água. E isto é válido para tudo. Se eu pegar esse daqui, olha aqui, esse também tem um campo energético. Esse é maior ainda do que da água ali. Olha aqui. Essa água é especial. Essa água aqui foi feita para. Olha só como é. essa água. Tá foi vendo? Feita eu eu mim. já estou no limite aqui, eu não estou conseguindo. E está dando positivo. Tá no limite. vai além. Vai além essa disso. Essa água aqui é especial. Põe ela mais para lá para a gente poder pegar a distância. Para todos poderem assistir. Olha aqui, ó. Aqui, Baldão. Olha aqui, ó. E ainda está. Tá. Não, não. Eu estou pegando. Olha essa distância aqui. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui. Está aqui, ó. Até aqui vai. Não dá nem para ver. Eu, ali. E se eu afastar mais, aí sim. Eu vou girar anti-horário. Que aí eu estou fora. Voltando para cima e para baixo é o limite. E chegando aqui, gira Positivamente. horário. Porque é o campo de energia daqui do que está lá. Você entendeu? O Antônio. Antônio, o Antônio, isso... Antônio é para você essa, hein? Essa é para você. O Antônio produziu a água para ah, mim. Ah, perfeitamente. Então eu tenho que ensinar uma coisa a mais: que o se seu jogar ticum em cima disso aumenta de 30 metros. 30 metros? É, eu posso jogar no final para você? Deixa para o final, eu faço tá. isso. Essa e é uma essa... maneira de eu jogar a energia para a água que eu vou tomar. Você vai mostrar isso para a gente? Mostra. Olha mostro. só quantas coisas boas a gente vai falar no programa de hoje. Olha só, agora deixa eu mostrar para você. Se eu apontar você, eu também pego o teu campo de energia. Olha aqui, esse é o seu campo de energia. Eu estou apontando o terceiro olho, que é entre as pestanas. Olha aqui, ó. O teu campo vai além disso. Eu não posso sair da área. Mas... E eu estou em jejum, hein, doutor? Tudo eu tô bem. Eu estou em mas... jejum, hein? Isso daqui vale a pena, porque. Aí você vai analisa mapeando. cada área do corpo e você faz o diagnóstico. Aliás, tem um, fi um filme no YouTube do doutor Modesto, é, fazendo essa análise pela cervical, pela tireoide, pelas tudo. vértebras da coluna, os tudo. meridianos da bexiga, o rim, etc. Joelho, coluna, osso, etc. É só colocar no YouTube, doutor Nelson sim. Modesto, é vai, achar. vai achar. Vai achar. Muito Vai interessante. lá encontrar também o seu energético, que nós vamos falar, nós vamos também, falar daqui a pouco. E a bioressonância. São dois filmes que estão lá presentes. Eu quero aproveitar esse momento aqui. O Xereque, você é, me, me colocou aqui no Face? Não. Eu não liguei agora o celular, não estou conseguindo achar, porque os teleinternautas participam ao vivo, viu, doutor? Sim, perfeitamente. Eu estou com o celular aqui, vamos ver se eu consigo conectar. Enquanto isso, eu quero falar para o Xereque colocar o nosso GCs aqui. Está na hora ou não? Oh, o, Xerec, oh, o Xerec, vou te falar, depois das férias ele ficou ótimo. O WhatsApp, para marcar consultas comigo, WhatsApp 11 977192266, aqui em São Paulo, 977192266. É, as mídias sociais, o Instagram, arroba nestes Neste este Salutes, 10 anos do Salutes, daqui da Altv, mais quase um ano na TV Guarulhos, nas sextas-feiras, estão disponíveis em dois canais do YouTube. O João Carlos Baldan, que é meu nome, no canal Além de Agulhas. O pessoal fala que é um curso de pós-graduação. Não é mais, não. Nós somos eleitos. Nós ganhamos uma outra graduação, um curso de mestrado. que só tem os melhores médicos do Brasil aqui no nosso programa. Quais outros? A loja virtual, onde tem todos os equipamentos da Nova Ciência. Deu pau. Isso, loja virtual. Tem todos os equipamentos da nova ciência, doutor Modesto. Sim. Tem o Potentizer, tem o Micro Zapper, tem o Hidrovitalis, enfim, tem o TMS, enfim, tem geradores de prata coloidal. Todos esses equipamentos estão disponíveis lá na nossa loja virtual. Este é o nosso site, www.jcbaldan.com.br. Acabou, Xereck? Acabou, né? Encerrou. Xereck está muito bom, Xereck. Parabéns, estou gostando de ver a sua performance com a nova eletrônica. O senhor ia falar alguma coisa dos equipamentos? Não, era o seguinte: é com o Alexandre, mesmo, a da a Nova, nova Ciência, que nós já estamos acertando para fazer isso daqui, colocar num ecrã e, através de. utilizando os recursos é, de, da parte, vamos dizer, de logística informacional. e. De, de informacional, uhum. para ler. Como é que gira no, no ecrã? Nossa, maravilhoso. O Alexandre é um parceiro nosso, a gente tem, eu sou representante da Nova Ciência, eu trabalho certo. com todos os equipamentos da Nova Ciência: o Pro5, o PC Zapper, o Hidro o Neuro Spa, eu trabalho com todos os equipamentos. A gente recentemente fez um curso de microscopia de campo escuro, o Alexandre está me devendo o microscópio de campo escuro, que deve estar tá para chegar logo. E a gente vai, inclusive, ampliando aí a nossa atuação. E seguramente o senhor está de parabéns. É incrível essa, essa capacidade de utilizar a biorressonância, que é imbatível, né, doutor? Ela não Sim. mente, né? Não tem como não, mentir, né, tem, doutor? Tem. A energia não erra. Pode errar o médico interpretando errado a energia. A energia não erra. Ela, Ela é o que era. Sabendo é, né? a interpretar perfeitamente, não tem como errar. Agora, eu gostaria de aproveitar no tempo, dizer o seguinte. Quando eu comecei a mexer com esta área, o bidorte e a radiestesia, eu dei um salto na medicina muito grande. Sim, sim. Por exemplo, eu hoje em dia não faço mais exame de laboratório. Eu vou mostrar para você que eu trouxe aqui umas lâminas. E também... Uma coisa muito importante. Eu abro. Eu, eu, eu identifiquei já todos os fatores. E isso era importante a gente transmitir. Veja o seguinte. Se eu abrir aqui, em qualquer lugar. Isso aqui é um atlas de anatomia. Sim. Eu posso abrir, por exemplo, numa área que o abdômen está aberto. E você. Deixa eu ver aqui um abdômen. Um abdômen aberto. Vamos ver aqui, um instantinho só. Eu devia ter separado, mas não me deu tempo. Não tem problema, doutor. Então, vamos ver. Um abdômen aberto. Por exemplo, está aqui. Aqui nós temos essa parte de estômago. Eu não sei certo. se dá para enxergar. Não, eu não sei, olha. Deixa... Não sei o, se dá o... para pegar. Estômago e um abdômen ah, aberto assim. no rim. Certo? Xereque? Fecha aqui para mim, na minha câmera, por favor. Ó, isso aqui é o que a gente está vendo? Fecha aqui na minha câmera. Isso. Esse aqui é a página que o doutor Modesto está mostrando para gente. Pois não, doutor. Veja o seguinte. Você colocando um dedo aqui e passa o aparelho. Eu vou ficar de frente um instantinho só. Olha só. Põe o seu dedo aqui. Deixa eu explicar o que acontece. O seu dedo tem um campo de energia. Olha só. É positivo. É um positivo. Vem até aqui, o teu campo de energia. Na realidade, tudo que está neste campo é reconhecido na presença do teu dedo como se fosse seu. Então eu venho aqui, é o seu abdômen que eu examino. E aí eu começo a ver. Este campo, como está aqui, também está o estômago no campo. Então vejo o seu estômago. Se você tem alguma coisa que você tem no estômago, eu capto aqui. É como se estivesse fazendo uma endoscopia, teoricamente. Só que eu estou vendo externamente, mas eu pego uma outra internamente, eu estou vendo a mucosa. Entendi. Conforme. O importante é o seguinte: é que tudo que eu pego aqui dá positivo porque você está bem. Se você tiver alguma coisinha, eu detecto aqui. E o estômago está vazio, hein? Está com fome. Tudo bem. Mas ele está bem. O, o que eu vou detectar é só coisas patológica. Por exemplo, se eu venho aqui, eu pego a tua adrenal, a sua adrenal direita. E olha, está perfeita a tua adrenal direita. Que Aí bom. depois eu venho pegar os rins. Mas você está entendendo que isto... É uma ressonância, uma é uma biorressonância. É como se você estivesse ouvindo o abdômen do indivíduo, olhando como se tivesse alguma coisa que você pudesse enxergar lá dentro. É a mesma coisa. Maravilhoso, é maravilhoso. Vocês estão entendendo isso, né? Quer dizer, tem um mapa anatômico com anatomia, com corte... Esse corte é sagital ou não? não? Esse é, é, um, é, um corte, é um corte sagital. Sagital, um corte sagital em que você pode ver todos os órgãos e, e com um dedo aqui... Cria-se um campo magnético e o, o aparelho que o doutor inventou, o doutor Modesto inventou, vai rastreando praticamente. É uma, é uma bioressonância muito avançada, né, doutor? Você entendeu? Eu Quando uso é que o senhor descobriu muito... isso? Hã? Quando é que o senhor descobriu? Que ano? Ah, faz uns quatro anos atrás. Eu já venho fazendo isso há tempo. Coisa... E aí, se o senhor identifica qualquer coisa aqui, o senhor pode fazer um nome de anatomia anatom patológica e me... depois... confirma. Não, as coisas já estão mais adiantadas para mim. Vamos lá. Me conta. <laughs> me conte tudo, não esconda cê, nada. Você quer que eu conte? Eu quero que um você momento, me conte então. tudo. Então, Se não contar hoje, eu sou obrigado a convidá-lo para mais um programa, então. porque vai ter que vir. Eu vou te contar. O um negócio é o seguinte. Se você tá pegou... Você não vê que eu faço área de oncologia? Sim. Isso para mim foi muito importante na área de oncologia. Porque eu consigo detectar todas as metástases que o indivíduo tem porque dá o campo negativo da célula tumoral e a célula tumoral tem outra tem uma energia própria que, que é você re... identifica diferente de uma inflamação tem mais essa ah, tem mais porque dessa. ela tem uma energia própria e eu reconheço isso no meu aparelho por exemplo normalmente você vai fazer um PET scan um PET scan para aparecer alguma coisa tem que mais, ter mais de que cinco mil células neoplásicas na área senão não dá não capta nada no PET scan? É. Eu, com de 15 a 50 células tumorais, já detecto com a bioressonância. Que maravilha, não? Você entende? Então, eu consigo ver coisas muito mais iniciais do que o PET scan. E eu desenvolvi mais uma. Isso aqui é um, um ah, atlas antigo, de... bem antigo, de tudo histológico só. Então, quando eu pego. Um tumor, eu venho aqui na histologia. Você, pondo um dedo aqui, aqui em cima, e colocando um dedo aqui, a bioresonância identifica. Então, eu identifico o tipo do tumor por aqui. É um anatopatológico. É um anatopatológico por biorressonância. Você entendeu agora? Então. Se o indivíduo tem um gânglio, por exemplo, lá embaixo, no, no abdômen, que foi detectado, ele tem que fazer o quê? Uma laparotomia, abrir para chegar naquele gânglio e fazer uma biópsia. Ou, quando é dentro do fígado, permite até você, por ultrassom, entrar com uma agulha no fígado e chegar naquela nódula, que está dentro do fígado, se for uma metástase. Isso é agressivo. Com isso aqui não precisa nada disso. Não precisa. E realmente, eh, eu comecei fazendo isso já tem esses quatro anos que eu comecei isso. Esse daqui tem mais três anos que eu estou fazendo isso. E aí, cada vez fui desenvolvendo cada vez mais. Cada vez um progresso muito maior. Eu, eu diria para você que eu mais ou menos eu estou há uns 10 ou 20 anos à frente à frente de qualquer médico. À frente, à frente. Por exemplo, eu faço telemedicina há 10 anos. Foi eu um tenho dos primeiros aqui, a fazer, né? Que eu agora está se discutindo isso. Está começando isso. Né? isso. Há 10 anos eu faço. Eu faço aqui, eu tenho vários pacientes aqui, no meu celular, que eu mostro para você. Só com a foto, você sabe que você pega energia sim, com a foto. Sim. A foto tem toda a energia do indivíduo. Não só a foto, o raio-x, a tomografia, mantém a energia. E você trabalha com tudo isso. A análise dos exames, a análise de, pelo. Pela, aqui, se o indivíduo mora longe, quantos pacientes nem, eu nem conheço? Eu trato de várias crianças autistas sem vê-la, só por aqui. Só pela foto? Só pela foto. Faço todo dia, mando para a mãe: olha, faça isso, assim, assim, passo tudo e vou acompanhando. Eu vou te mostrar, só para você ter uma ideia. Tem uma mãe, eu não vou dizer de ontem, mas ela mora longe. Que é um caso que hum, eu acho essa mãe uma, uma mulher maravilhosa, porque ela tem um cuidado especial com seus filhos. Ela tem três filhos, os três com problema, dois nitidamente autistas. E não é fácil, olha, essa, essa, essa moça aqui. Ó. Eu errei no na, na, apertar, está aqui. Ó. Esta moça aqui. Olha os filhos dela: uhum. Paulo, Mateus e Pedro. E eu estou acompanhando, olha aqui, olha. olha aqui, em várias fases dele, olha. Ele aqui pior. Eu te mostro como é que eu faço o diagnóstico. Por exemplo, olha aqui. Está aqui, ó. Eu quero ver mesmo. Então vamos fazer. Vamos aqui pegar esse daqui, tá? Pedro. Está aqui. Me passa o aparelho. Veja o seguinte: eu vou mostrar para você. Eu venho aqui e peguei a energia dele, do Pedro. Deixa eu tentar No O terceiro aqui. olho no terceiro olho a energia dele tá zero tá zero a energia dele olha aqui ó antes do tratamento tinha rinite alérgica olha aqui ó tô pegando o nariz os seios da face todo inflamado tá dando negativo quando tá negativo, negativo dando inflamado porque está inflamado ele tinha também o fígado com metais com metais pesados olha aqui também inflamado aqui ó olha aqui olha o fígado dele metais pesado horário ele tinha uma doença chamada doença inflamatória silenciosa do endotélio, que é o endotélio das artérias do coronário, tudo do, inflamado. Todo do coração. Tá aqui. Mas não é, é do corpo inteiro. Nossa. Se eu puser na, na no pescoço, se eu puser aqui no pescoço, você vai ver que eu pego a carótida. Olha aqui, aqui no canto. Olha aqui ó. Antihorário. Antihorário. Porque está inflamada. O endotélio está inflamado. Agora, vamos pegar a última foto dele. Que ontem, Vou fazer uma comparação. até por sinal, nem mandei para a mãe o relatório. Porque eu mando um relatório para mim As últimas fotos dele estão aqui. Então vamos lá. Pedro, está aqui. Ó. Olha a mudança no, no aspecto dele. Nossa, diferente mesmo. Olha aqui. Olha aqui. Vamos pegar. Energia, primeiro. Olha que energia dele. Olha só. Olha aqui. não é, é o tratamento. É isso que eu estou dizendo. Eu estou tô, tô tornando ele saudável. Então tá mudando tudo, né? Olha aqui, tinha a rinite alérgica, né? Deixa eu apoiar aqui porque, olha, porque a área é pequena. Olha aqui, ó. Não tem mais a rinite Não, alérgica. Não, tá positivo. É positivo. Vou pegar o lado direito do abdômen, para ver o fígado. Olha aqui, ó. Metais hepáticos é positivo. A doença inflamatória tá difícil de pegar, tá aqui embaixo. Mas eu posso pegar no cérebro. Olha aqui, ó. No cérebro também pega a doença inflamatória. Aqui é positivo agora. A carótida tá aqui agora. Vou te mostrar a carótida. Que estava absolutamente negativa. negativo. E... Deixa eu só apoiar aqui. É meio difícil aqui, não tem apoio. Olha aqui, ó. Positivo. Positivo. Mudou a criança. E ela mudou também a Com... maneira. Comportamento. É, comportamento e tudo. tudo. Eu tenho coisas assim fabulosas nessa área de resposta de autista, tornando a criança praticamente normal na resposta. E uma coisa mais ainda, que é. Novo para a medicina. Uma coisa mais ainda que é mais ainda novo para a medicina. É o seguinte: os autistas, como a paralisia cerebral, principalmente a paralisia cerebral, eles têm o quê? Muitas crises convulsivas. E eles precisam, às vezes, tomar drogas de alta potência que ele fica totalmente sedado. O intestino para de funcionar porque fica bloqueado pela sedação. Fígado vai para o espaço Entendeu? também? Muito bem. O selo energético e água fluidificada que eu desenvolvo com esse selo energético, o que é que faz o selo energético? Veja Criação sua também. Criação minha. Isso já é energia escalar. Energia escalar. O selo energético, além de te dar um campo de energia escalar, quando você está com o selo, este campo bloqueia toda a corrente eletromagnética que vem de fora. Antes de a gente explicar isso, seria importante, doutor, porque eu até então não sabia o que era energia escalar. Fui ver hoje. <laughs> o que é energia escalar? Você sabe o que é energia escalar? É, eu sei porque eu li hoje. Eu fiz uma, o doutor Google me ajudou. E, mas eu espero que o doutor Modesto explique. Na verdade, ela é um pouco diferente das ondas hertzianas, né? existe na natureza, mas ela é diferente das frequências, dos ciclos. Só pode explicar para a é. gente um pouco da energia escalar. A energia escalar, na verdade, ela foi descoberta por Maxwell, matematicamente. Isso em 1800 e pouco. 1860. Depois, quem foi conhecido como pai da energia escalar foi bom, Nikola Tesla. Bom e velho Tesla. Exatamente. Né? Tesla foi quem desenvolveu a prática, desenvolvendo turbinas, que ele desenvolvia energia escalar. O que, que é energia escalar? que aliás é a base desculpe interrompê-lo as turbinas que o Tesla desenvolveu que ele criou eu vi um documentário recente é o que permitiu ocorrer as usinas hidrelétricas sim sim o preceito das turbinas porque eles não tinham porque antigamente não tinha aquela corrente alternada era só contínua sim. e não tinha jeito de fazer usina elétrica hoje nós temos energia aqui nos, nas casas por causa da usina por conta é. do Tesla isto foi até uma briga muito grande entre Nikola Tesla e Thomas Edison, porque o Thomas Edison fez corrente contínua e era americano Nikola Tesla, ele era um né? iugoslavo que migrou para os Estados Unidos para trabalhar com Thomas Edison por sinal, mas o, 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 o Nikola Tesla falava, olha, a corrente alternada é muito melhor que a, a contínua. contínua, e aí foi, houve uma análise e decidiram a, a queda lá nas cataratas de Niágara que foi a primeira catarata que, fez, que teve energia elétrica, foi Nikola Tesla, com corrente alternada, mostrando que ele trouxe energia para toda a região. Uhum. Entendeu? Uhum. Coisa que não era possível até então. Foi ele que fez essa, essa criação foi Nikola Tesla. Maravilhoso. E essa energia escalar, na verdade, existe desde que existe o mundo. Nós respiramos energia escalar. Você dentro da acupuntura é dito que que dentro da acupuntura que a respiração profunda faz você ganhar energia. Que é o ti, né? Que que é é a... o é energia, ti é energia. Então esta energia pela respiração é a energia escalar que você está respirando, porque ela está aqui no ar, ela é estacionária. Por isso que nenhum aparelho que mede uh, vetoriais que são energia elétrica, energia eletromagnética, são vetoriais. Então, esses aparelhos captam hertz. O ciclo, né? Para dar o ciclo. Acontece que a energia escalar são partículas que uma gira assim e a outra gira assim. De tal maneira, uma inativar a outra. Então, ela é estacionária no ar. Ela está aqui no nosso ambiente. Sem, é sem polo. Provar. Sem polo. É fácil provar. Muito fácil. Só que eu vou sair do foco. Eles permitem aqui eu sair um pouco do foco. Só tomar cuidado com, você. A, com o microfone. Tá. Eu vou falando e eles vão ver. Eu vou mostrando e vou falando. Olha só. Eu vou mostrar para você. Deixa aqui soltar aqui o fio. Olha só. Eu vou medir a tua energia agora. Eu vou em direção ali aí eles vão pegando. Olha. É horário a tua energia. É o seu campo de energia. Olha, vem até aqui, seu campo de energia. Se eu afastar mais aqui, girante horário. Se eu voltar, é o teu campo. Se eu entrar no teu campo, é positivo. Entendi. Faça o seguinte: eu não vou sair Dá daqui. Dá o quê? Quase te... Eu não vou sair daqui. Três metros. É. Faz uma inspiração profunda pelo nariz e solta pela boca. Lentamente, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Mais outra inspiração. Solta. Isso já é o suficiente. Olha só agora o que aconteceu. Você ingeriu respiratoriamente mais energia. Toma. Não dá para eles verem. Mas olha, você pode ir falando. Só. Não Nossa. cabe aqui, olha. Não cabe aqui. Chama o xereque para quebrar a parede, ali. Precisa quebrar. <laughs> Precisa quebrar a parede do estúdio. Você entendeu? Aqui. Isso é energia escalar que você está respirando. Que é o prana, que é o chi, Que é Tina. Chi, chi, é é então, só que eles descobriram isso por sensibilidade coisa que o médico de hoje não tem sensibilidade porque sensibilidade tem que ter natureza você tem que estar junto à natureza para desenvolver senão você não desenvolve você não vê o nosso caboclo ele ele aparece de manhã e faz assim à tarde vai chover e você Eu pode cheiro, ver né? e à tarde chove é a sensibilidade que ele já capta no ar Entendeu? isso daí tem muito mais você não viu é, não leu a respeito daquele Suriname que teve, que morreram vários na, na parte de na, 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 aquelas ilhas, como é o nome das ilhas? Lá é, no, no Japão não. Não, no, não foi no Japão, no foi Vietnã, próximo. Né? É, é, não, não foi. Não era de Vietnã, não. Era na, próximo. Naquelas ilhas, não, não é Filipinas, é, é outro nome que tem. Agora não vê o nome. Mas teve um Suriname enorme, que muitos morreram. Não morreu os animais, nenhum animal. Os animais, é. os animais, em 24 horas antes do Suriname, eles estava no morro mais alto. E não morreu nenhum animal. O quê? O animal tem a sensibilidade para captar aquilo que vem. Um em contato com a natureza, não é, doutor? Sim. Mas veja o seguinte. Agora eu vou entrar numa profundidade um pouco maior. Uma profundidade mais maior ainda. Que é quase inacreditável. Há muitos anos se fala sobre consciência universal. Já escutou falar sobre consciência? Já, né? já. É um conhecimento que é, vamos dizer, é, por exemplo, essa, essa, essa coincidência com conhecimento universal, consciência universal, foi o que explicava, por exemplo, indivíduos aqui numa ilha. Tendo peixes, começaram a matar os peixes, tudo de uma ilha. A uma outra ilha, a 100 quilômetros dali, os peixes sumiram da praia. Tem uma experiência com os macacos, os sem macacos? Tem também. É isso? Tem também. E isso também, o Jung fala do inconsciente coletivo. Exatamente. É, e, é, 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 é Tudo é a mesma os, coisa. Os hindus falam é do registro coisa. acástico. Então, agora eu vou lhe dizer. É, eu comecei a frequentar, para estudar, constelação. Familiar, familiar sistêmica. Ótimo. A constelação familiar sistêmica utiliza, baseado mais recentemente, não na consciência universal, mas é a mesma coisa, Sei. nos trabalhos de é, Rupert Sheldrake, que é os campos mórficos genéticos. Isso. E os campos mórficos genéticos, na no campo da constelação, cada pessoa é colocado como uma pessoa da família do constelado e aquelas pessoas se comportam exatamente como o pai a mãe sem conhecê-los tudo captando o quê uma energia que está no ar como é que isso se dá doutor isso eu participo participei tem pessoas que vieram aqui explicar a constelação faz, é, é, familiar a sistêmica etc mas olha, é difícil da gente entender Vamos como é que o teatro Vamos lá. Se como é que Shell Drake desconfiou? Então vou contar as doutor, coisas que Shell Drake fez. Doutor José Lopes Fernandes, boa tarde, muito obrigado pela participação. Rosemeire Martiniak, muito interessante o programa, uma tarde. Ana Espinoso. Espinoso ela, ela falou o ela percebeu antes, foi na Indonésia o tsunami. Indonésia, exatamente. Isso, Ana Isso Spinoza. mesmo. Então, então como é que você... isso? Como é que se dá esse Não, quadro? A coisa, uh, vou contar como é que Sheldon Drake chegou a isso. Sheldon que percebeu que toda vez que ele chegava em casa, abria a porta o cachorrinho estava na porta. Ele falou: mas toda hora ele, ele como é que ele sabe que eu estou abrindo a porta? É o cachorrinho já está na porta. Então o que ele fez? Ele colocou uma câmera com horário para filmar. Enquanto ele estava trabalhando para cá e para ele olhava para a câmera, o cachorro estava brincando, brincando. Na hora que ele falou: bom Pessoal, eu vou para casa. Ele virou, o cachorro saiu correndo e ficou na porta. Falei, como? Eu estou aqui. Só em o pensar? Cachorro... Só em pensar. Na hora que ele falou, eu vou para casa, o cachorro correu na porta. Tá? Campo morfo genético mesmo. Exatamente. Bom, e e não, é, não é só isso, não. Aí depois ele pegou três irmãs. Três irmãs, falei: Bom, vocês vão fazer o seguinte, vocês mãe, vocês estão conectadas uma com a outra sempre, para, Mas vai, quero que faça o seguinte: uma irmã vai ligar para outra, mas não vai falar nada. Só liga o telefone e fica escutando. Eu quero que a outra diga: É você, Alice? Antes de ele falar. As irmãs fizeram os testes, nenhuma errou. Ele falou: Bom, Tem coisa aqui. Porque não pode ser. Na hora que pessoas estão. É o que explica também os. Como é que você explica um professor no Japão faz uns trabalhos para apresentar ganhar o Prêmio Nobel e outro nos Estados Unidos faz a mesma coisa não se conhece nunca trocar ideia e os dois apresentam a mesma coisa e aí os dois ganham o Prêmio junto. Os grandes inventos foram assim né não só a lâmpada mas o próprio telefone o avião. E mas etc, o que né? que é o negócio é o seguinte quando a mente está voltada para as mesmas coisas interconectada ela certamente capta por campos mórficos a informação do outro e um transmite para o outro sem saber essa que é a verdade um acaba trabalhando e tendo intuição desenvolve coisas claro, não é um indivíduo qualquer é um indivíduo mais sensitivo, evidentemente isso se dá pelas crenças emoções o amor seria entrar, estaria nisso? atração entre casal, essas coisas. Atração entre casal, eu não gostaria de falar isso daqui porque então eu não desisti, falar, Eu vai. desisti de fazer isso. Quando eu falei para uma moça que eu pegava a energia dela e pegava a energia do rapaz separados. Aí depois pegava uma foto, punha eles junto e media a energia do junto. Quando essa energia dá o dobro da soma de cada um isolado, o casamento dá perfeito. Eu peguei uma que não dava. Eu falei para ela antes do casamento: olha, infelizmente o casamento não vai dar certo. Ela não não acreditou. Ela chegou da lua de mel, já quis se separar do marido. Da e lua se de separaram. Mar. E se separaram. Entendeu? Então, a energia. Bom, mas está respondido. <laughs> tá respondido. Isso, isso funciona. Eu desisti de fazer isso. Eu desisti. Não quero mais fazer isso, porque eu me senti depois chateada. Falei, talvez se eu não tivesse dito nada para ela, a coisa correria até melhor. Eu Mas já sei. deu a letra, já deu a letra. Doutor, <laughs> nosso programa passa muito rápido, nós temos 10 minutos. Eu quero falar do seu curso e quero que o senhor fale eu, do seu. Sim, eu vou falar do seu. Eu só quero falar uma coisinha a mais, que foi o motivo que eu falei dos campos mórficos. É possível, é possível, e eu estou checando isso. Perfeitamente, em todos os casos que eu já testei, mais de 10 casos. Perfeitamente. O seguinte, olha só: captar através de campos mórficos. Se você me conhece já, então você tem uma Referência. conexão de mental já. E, de repente, você está na Itália e passa mal lá. Você não precisa nem por telemedicina. Se eu tiver o teu nome e teu data de nascimento, eu consigo, por campos mórficos, fazer todos os diagnósticos teu e dizer, olha, você que está com tal coisa, você precisa fazer tal tratamento. Por campos mórficos que eu fiquei estudando. Isso já é possível. Então eu estou numa medicina daqui 20, 30 anos, quando isso vai começar a acontecer. Os coleguinhas devem ficar muito contentes com o senhor, né? <laughs> Bom, vamos aos selos, vamos aos veja selos. o seguinte, eu, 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 eu faço aquilo, procuro fazer o melhor, eu sou um indivíduo sensitivo e com isto eu, vamos dizer... E com uma experiência catedrática, o senhor não é, o senhor é um médico catedrático, professor de medicina, na univers... fez a escola paulista de medicina, deu aulas na Unicamp, não é... Não é, qualquer um é? falando. Eu é. formei 30... 1.600 médicos em Campinas. Formou 1.600 médicos, quer dizer, não é, não é um Zé Ninguém que está falando que isso aqui funciona. É a autoridade médica que está falando isso, principalmente a autoridade médica, que mais corrobora a nossa, nossa prática clínica. Eu tanto creio nisso tudo, doutor, que é a minha prática clínica. Eu faço com a toda todo o levantamento de metais um tóxicos, bactérias, de bactérias, fazer, protozoa, isso, isso, fazer dá tudo. Isso dá para fazer tudo, dá para fazer. Aliás, fazemos o exame de distância, sabe como? Com o envio da urina. O pessoal manda a urina, eu faço todos os testes no Brasil todo. Manda a urina, eu ponho a urina lá e eu meço os metais tóxicos, os vírus, bactérias, bactéria é faça faço é os produtos e encaminho pelo correio. É. Vamos lá, o selo. Veja é o seguinte, antes do selo, só uma coisinha, possível porque Vamos fazer dois problemas Foi o motivo, ela, dá. um só não Um só não dá. Foi o motivo que eu tive problemas em Campinas. Porque eu entrava nas UTI com isso daqui. Sabe o que é isso? De... Lâmina de... com todas as bactérias. Eu faço o seguinte, você põe a mão aqui em cima, eu digo qual bactéria está no teu corpo. Aí, na hora, eu pego o antibiótico, testo, falo, não, esse antibiótico vai funcionar, não vai estar tá resistência nenhuma. Digo qual antibiótico resistente, digo antibiótico se vai ter reação alérgica e digo se vai ter boa resposta com isto. Eu praticamente não me deixo entrar em Campinas porque eu falo na hora, aqui tem infecção. E ninguém gosta, né? Que o um médico fala quando os outros não acham infecção. E eu falo, não, esse tem infecção. E a bactéria é tal. Excelente. Então, isso para te mostrar só. Excelente. Selo. O selo. O selo. selo é o seguinte: o selo nada mais é do que eu conseguir uma forma de energia escalar portátil. Só isso. Isso tem energia escalar. Ele faz o quê? Um campo de proteção? Eu vou te mostrar. Eu vou te mostrar. Eu eu, eu olho ali para ver eu poder sair um pouquinho da área. Eu vou te mostrar. Dá uma olhada. Quer ver? Você sabe que isso daqui? É um mal. Um é um mal. mal. Olha aqui. Esse é o campo negativo dele. É anti-horário. Ele está tirando energia sua sem você saber. Quer ver? Eu te provo que está tirando energia sua. Não é? Quer ver? Faz o seguinte, faz bidote. um bidote. Eu vou tentar abrir. Segura firme. Olha só. Não consigo abrir. Segura. Força de novo. Toma. É impossível. É muito diferente. Tá. Muito bem. Então agora eu vou mostrar o seguinte. Colocando um selo atrás, muda tudo. Pronto. Tá aqui. Ou se não, coloquei. Pronto, os dois. Mas ali eu vou te fazer uma outra coisa. Pode apontar e segurar. Faz força. Toma. Não abre, não abre. Põe o outro. Força. Não abre. Só vou abrir com dificuldade este. Força. Agora abri. Tira a mão aqui. Força de novo esse. Força. Toma. Ixi. Isso aumenta a energia. a energia de você. Você fica mais forte. E você fica com um campo energético em volta de você. Olha só. Vou te provar. Veja só. Eu vou apontar. Não, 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 não pega. Olha aqui. Ele tem um campo negativo. Como eu disse, você tem um escudo protetor de energia escalar. Como você tem um escudo e ele é dinâmico, ele está movimentando continuamente. Tem... Põe o dedo no teu celular. Olha o que acontece aqui. Olha aqui. Tá anti-horário. Olha o que acontece sozinho. Anula. Não, positivo. Positivo. Tira. Negativo. Negativo. Olha para todos vocês verem direito aqui, ó. Anti-horário. Põe o dedo. É. Sozinho. <laughs> Pode tirar. Positivo. Entendeu? Sabe por quê? Como você tem um escudo de energia dinâmica em volta de você, onde se apontar, ele envolve também isso. E aquilo perde. Então, se você pegar o selo. Tem um aqui. O selo está aqui. Ó. Se pegar o selo, olha aqui. Se pôr aqui embaixo o selo, pode apontar com esse de novo. Aponta com esse. Faz força agora. Toma aqui, não abre, porque ele envolve tudo isso daí, olha aqui. E abre. te dá energia, não e abre. te dá energia para você. Você sabe qual que é o meu sonho? O senhor que desenvolveu? Eu que desenvolvi. Você sabe qual que é o meu sonho? Volta aqui para mim, Shereque. Deixa eu só falar isso para você. O meu sonho é o seguinte. Por que que tem S, E e M? Ah, vamos lá. Eu lhe dei um livro da minha filha. Esse M é homenagem a ela, Milene o nome dela pode ver o nome do livro esse Cartas livro ao pai Milene carta ao pai é esse livro que não é não está comercializado muito tocado pela entendeu? história e pelas dedicatórias do doutor eu não ia falar mas ele falou então nós mas... entendeu e veja o seguinte o meu sonho é o seguinte isto daqui não é considerado um doping isto se atletas nossos Correrem com isto, ganha de qualquer atleta do mundo. Desde que o indivíduo seja bom, para, estando uma diferença não muito grande, ele ultrapassa. Meu sonho era pegar as Olimpíadas e fazer o Brasil ser campeão das Olimpíadas. Porque isto não é doping. Isso é uma energia escalar. Nem se tem como captar isso daí. Isso não está no mundo inteiro não tem isso. O senhor que desenvolveu? Eu que desenvolvi. Tem e oito EN... anos que eu desenvolvi isso. O Enem de Milênia. É, de Milênia. E o SE? Ener é, energia, selo escalar. Selo escalar. Selo escalar. Onde, onde as pessoas que tiverem interesse, como é que faz para obter isso? Ah, vai ter que ligar para mim para eu poder passar. Eu tenho até um, um amigo que está vindo aí buscar selos comigo. Que ele é lá do, do norte, da, de Rondônia. Aí tem que entrar em contato comigo e eu aí passo vendo. Está para ser. É, eu, eu tenho providenciado uma venda por internet, mas vai levar ainda uns 15 dias a venda por internet. Aí é entrar no meu nome, se provavelmente vai ser chamado é, Selo Energético Não pode então nós fal, colocamos como proteção energética e vai ser lançado como proteção energética. Doutor Nelson Modesto, é isso. Sim. O curso que vai ser dado, doutor Nelson, que a gente O tá... curso é dia 3 e 4 de agosto. 3 e 4 de agosto. Nós vamos mostrar toda a possibilidade da bioressonância atuando juntamente com. Eu vou mostrar como eu faço nos meus pacientes, que eu tenho respostas sempre excelentes. Eu tenho respostas espetaculares, coisa que é inacreditável com a, o protocolo que eu desenvolvi de tratamento de, de indivíduo saudável. Além disso... Tudo que eu faço é baseado na biocina. Por exemplo, eu faço uma acupuntura, mas a minha acupuntura é guiada pela energia da coisa. Então, o corpo diz que ponto eu tenho que entrar e eu entro naquele ponto. E depois disso, vamos fazer a coisa final? Sim. Que é para encerrar? Sim. Eu vou fazer essa água ganhar energia. Vamos lá. Todo, todos os indivíduos que tiverem um campo bom, como eu tenho, eu tenho um campo de 30 metros de energia eu posso passar energia para qualquer coisa. Para você e para a água. Vou passar para a água. Pronto. Olha o campo da água agora. Quer que eu vou até onde? Vai até onde? Ah, não. Vai mais de 30 metros isso aqui. Olha aqui. Isso aqui não para. E não eu posso, você, é. também você ganhar energia. É só fazer isso. Eu passo energia através das mãos. Como é que o senhor faz? Que a que mão, faz? a mão é a saída da energia do corpo. Como eu tenho 30 metros, eu passo para quem eu quero. Isso eu faço para os meus pacientes quando está passando muito mal. Eu já passo na energia na hora. E é isso que eu faço. Só isso. Pronto. Acabou. Toma aqui. Olha aqui, só isso. Ó. Só isso. Olha aqui ó. Olha onde que vai a tua energia agora. aqui. E Não. isso é normal para quem conhece. A parte de energia escalar e ticum. Porque eu ganhei essa energia através do TICUM. Eu quero agradecer muito ao doutor. Ah, sim, o curso, como é que as pessoas Dia fazem? 3 e 4 de agosto é, em Campinas. Campinas. Eu posso deixar para você alguma coisa e você um passar o telefone. telefone. Alguma coisa? O telefone, eles entrarem em contato, quem estiver interessado do curso. Pode eu falar, pode telefone, pode falar. Ah, entrar no telefone. 19, que é Campinas, 32374916. Que 3, lá, Clotilde 3, vai passar todas as informações. 3237 494916. 3237 com o código 19 de Campinas. Eu quero agradecer muito ao Dr Nelson Modesto pela aula que ele nos deu, pela experiência, pela coragem, pela prática clínica médica, utilizando toda o que eu costumo brincar lá no... no o Alexandre Tabo também fala, porque a gente faz tudo a, a questão racional, aí depois fala: "Bom, agora vamos para a mandracaria". Vamos para a mandracaria, <laughs> que é o mais legal de tudo, né? Porque a gente faz a, a, a análise e tal, agora vamos para a mandracaria. E eu quero agradecer muito pela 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 aula, pela experiência, eu realmente aprendi muito e com o senhor. Eu eu agradeço perfeitamente e acho muito importante, não só eu, eu já tô com 79 anos, que o Alexandre, que é jovem, você, que é mais jovem, continue desenvolvendo essa mandracaria, porque isto vai dar o, o caminho. O que o Alexandre consegue com os aparelhos dele é sensacional. É maravilhoso, maravilhoso. Então, isto tem que ser incentivado para mais pessoas, junto, poder crescer e ensinar, porque é possível fazer uma medicina barata, de alta qualidade, resolvendo os problemas, porque o nosso povo é muito doente. Eu sinto que... Precisaria passar isso para o povo, porque o povo pode ser muito mais sadio se nós fizermos isso com maior frequência. Eu agradeço muito a, a disponibilidade. Ele veio de Campinas só para nos atender, para nos dar, nos, dar nos dar a entrevista, pelo qual eu agradeço. Desejo a todos uma excelente semana. E até sexta. Sexta estamos na TV Guarulhos, segunda aqui na Altivista. sexta na TV Guarulhos. E assim vamos, caminhando nossa carruagem, segunda e sexta. Então até segunda e até sexta, até segunda e até sexta.